où chacun s'est présenté à sa manière, par des jeux d'expression animés par Rory. Des objectifs par rapport à l'ensemble du séjour. Il y a plein de mots qui sont sortis comme échange, solidarité, tolérance, égalité. Intercambio de information et culture. En français. Échange. Les marchés, Mars, la marché dessus sans broncher. Tu es quelqu'un de bien, tu es le roi du monde. Tout ici, t'appartiens à l'équilibre à la ronde. Après, on est parti. Cristal, dans le quartier de Porto Alegre. Là, on est parti chez des personnes qui habitent à Cristal même. Donc, une est partie chez Tina, moi je suis parti chez Rodrigo. Donc, c'est un moment qui m'a touché quand j'ai vu la grand-mère à Rodrigo. Amadou, c'est la chose. Boa. Ça va bien. Vovó! Ele falou que a senhora era muito corajosa. É? Adiantego! Isso eu tenho. Adiantego! Adiantego! É, tá. Fiquei bem contente com a visita de vocês. Ele foi bom que você viu no quarto. É. Adiantego! Só desculpem que eu... A vó tá minha... Ta mère doit être, ta mère doit être. Elle s'excuse parce qu'elle est un peu vieille, malade. Non, mais là-dedans, je peux pas vivre dedans, en fait. Donc, ça nous a vraiment touchés, tous. Et la grand-mère à Rodrigo qui nous a parlé un peu. Qui nous a dit de garder le moral, qui nous a dit de. De. Ça nous a dit plein de trucs en fait. J'ai pas les mots exacts dans la tête en fait, mais ça nous a fait comprendre beaucoup de choses. As coisas que acontecem aqui não é muito comum não pra vida de um ser humano comum, né? Eu particularmente já presenciei muita coisa ruim aqui. Muitos amigos meus estão presos, estão mortos, outros se deram na vida. Na vila é, como um amigo meu uma vez disse, tu tem duas escolhas, ou tu trafica ou tu vai estudar para ser alguém na vida, entendeu? Na verdade eu tava meio perdido na vida, digamos, no submundo e. Dois fatores que me ajudaram, um foi a música e outro foi a minha mãe também, que deu muitos conselhos. E pra mim, eu acho que o rap é uma das virtudes que eu tenho. Digamos que o rap pra mim é uma filosofia de vida, que me ajudou a sair da vida do crime. Apesar de eu não ter me aprofundado tanto na vida do crime, mas eu já estava encaminhado e graças ao rap eu pude sair dessa vida do submundo e ter uma perspectiva, uma visão melhor do mundo, que o mundo é grande, né, cara? As suas opiniões estão sempre mudando. E é isso aí. É que a arma dentro das ruas do Brasil. Uma pátria armada, uma pátria armada, uma pátria armada, Brasil. Uma pátria armada apavorada, Brasil. Uma pátria armada apavorada, Brasil. Mortos nesse solo,
você viu. Diretoria do Brasil, você viu. A ideia que a gente tem é fazer muitos trabalhos sociais junto com a ONG, que se chama Solidariedade, e a gente participa também do orçamento participativo. E eu acho que esse é o caminho, eu acho que só o tempo vai dizer, mas no momento, tarefas sociais, a gente está trabalhando mais no orçamento participativo. Como vocês estão vendo aqui, está um caos, mas se vocês imaginarem, o pior é o pior, era muito mais pior, era pior, muito ruim. Pra vocês terem uma ideia, esse valão aqui que tá correndo aqui, ó, onde tem essas grades aqui, esse concreto aqui, isso aqui era valão de areia pura, onde merda a todo instante, muito fedor, muitos mosquitos, mas a gente sabe que aqui precisa ser melhorado muita coisa, aqui muita coisa tem que ser melhorada. Então vocês veem aqui nessa rua aqui, ó, ainda é de chão batido, tem uma demanda que tá pra ser realizada, uma obra que tá pra ser realizada aqui, onde a avenida aqui vai se duplicar, casas vão sair daqui. Mas isso está acontecendo, é um processo muito, digamos que um processo de média, de curta e média.